Salve, gamers! Suavidade com vocês? Quem fala com vocês sou eu, o gamer Gui Shooter. Agora, galera, vou jogar esse outro game retrô, que é o Magic Duel. Bora começar? Galera, esse jogo, ele foi sugerido pelo José Vinícius. Obrigado, José Vinícius, pela sua sugestão. E esse jogo, galera, ele é no estilo do Tetris. Sem que, no lugar dos blocos tradicionais do Tetris, são usados joias. Jogo bem maneiro, galera. É um verdadeiro passatempo. Opa! Opa! Que beleza! Já fico logo de olho no próximo bloco que vai aparecer. Vou colocar aqui mesmo. Não tem onde colocar? Caso um lugar melhor, né? Tive que colocar ali mesmo. Ai, que beleza! Duas vezes ela. O verdão. Vou colocar aqui. Pronto, aí ficou duas, ficaram duas laranjas. Não sei até onde irei não, galera, mas vou tentar ir longe. Opa, duas vezes de novo? Três vezes? Que beleza. Opa, dessa vez, dessa forma eu tinha feito não. Em formato um L. Fez tipo um L. Vou colocar você aqui. Oh, que beleza! Em dose dupla. Ai, que bagaça é essa? Ai, não sei, vamos colocar isso não. Tem que colocar isso aonde? Vou colocar aqui mesmo. Ah, tá. Ele elimina todas as peças da mesma cor. Da mesma joia, no caso. Sabia não. Ah, não. Aqui, isso. Já dá mole. Você vai pra onde? Fica aqui mesmo. Não. Aqui, isso. De novo, em dose dupla. Sei que não for duas duplas ao mesmo tempo, e sim seguidamente. Coloquei aqui junto com o azul. Vem pra cá. E você pra cá. Você vem pra cá.
Onde eu vou colocar você? Não, vou colocar lá não. Vou colocar o verdão ali, ó. No meio. Isso. Quatro peças. Pronto. Aí mesmo. Pronto. Deixar aqui. Você vem pra cá. Fica aí mesmo. Pronto. Agora ficaram dois azuis. E prontinho. O amarelo tem que ficar no alto. Isso. Deixa aqui mesmo. Qual é, jogo? Tá me complicando, hein? Vem pra cá. Você vem pra cá. Aí de novo. Qual a cor que tem mais? Vermelho? Eu acho que é vermelho. Opa, que beleza! Opa! Show de bola! Até mudou a cor do cenário. Certamente eu subi de nível, agora tô no nível 2. Olha lá, do lado direito da tela, estou no nível 2. Oca! Que beleza! No meio, isso. Vermelho vem pra cá. Ah, deixa você aqui. É, não. Não era aí, não, sua besta. Dei mole. Mas já foi. Ai, verdes. Ah, fico aí. Ah, e eu ficar nada. Já que são três peças que tem que formar e já estão formadas. Aqui! Ai, passou direto. Dei mole. Vai, jogo, tu tá complicando meu lado. Me ajuda aí, jogo. Tá muito grande essa barra toda. Essas colunas estão muito altas. Estão muito grandes, no caso, muito altas. Opa, qual a cor? Ah, vai no amarelo. Era pra ter sido um vermelho. Até que fim consegui diminuir a coluna e subir de nível. Opa! Que beleza! Opa! Mais beleza ainda! O jogo tá fluindo! Não, isso! Já deu mole! Você vem pra cá! Você pra cá. Opa! Cinco azuis. Vai direto isso. No meio isso.
Pra onde? Ah, fica aí mesmo. Fica aí. Pra cá. Aí. Preciso de laranja. Pronto, chegou a laranja. Vermelho, vem pra cá. Preciso de verde agora. Deixa esse azul aí. Quero verde. Não! Isso! Tinha apertado o botão sem querer. Ó, vermelho, isso. Vermelho parece que é o que tem mais. Opa, que beleza. Subi de nível de novo. Ai, tá rápido. Aí apertei o botão meio que no susto e mudei também no meio que no susto. Deixa a peça descendo, que aí eu vou calculando a próxima peça, pra onde eu vou colocá-la. Já que o jogo ficou um pouco mais rápido, então eu vou deixando a peça descendo, que dessa forma eu vou calculando já a próxima peça. Vermelho, deixa o vermelho aqui. Não, não, era no meio. Vai, vai pra aí. Tá ficando cada vez mais rápido. Vai, jogo, dá uma freada. Diminui o ritmo aí, jogo. Vai pra cá. Vem pra cá. Quero amarelo. Ai, apertei o botão duas vezes seguidas, sem querer. Quero amarelo. Quero amarelo. Amarelo. Ué, jogo. Ai, agora que vai vir amarelo. Oh, que beleza. Finalmente veio amarelo. Opa, qual cor que tem mais? Não sei, não dá pra saber. Tem que pensar muito rápido, galera. Já subi de nível de novo, nível 5. Ai. Apertei o botão rápido. Consegui apertar o botão rápido. Não! No verde! Ai, lascou, galera! Ai, tá muito rápido! Ai, vou perder, galera! Ah, perdi! Ainda não! Ainda tenho uma esperança! Já vou perder. Bug Shooter. Opa, diminui mais. Vai diminuindo mais, bagaça. Ai, lascou. No meio, isso. Ai, ai, lascou. Ah, galera. Game over, galera. Não tem problema, galera. O mais importante foi ter mostrado pra vocês esse game retrô, que é bastante divertido. E foi, galera, uma sugestão do José Vinícius. Mais uma vez, José Vinícius, obrigado pela sua sugestão. Vou encerrar, galera, e voltarei em breve com mais um game retrô. Tamo junto e partiu!